E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Hungry Shark Evolution. Vídeo de hoje tá top zero, mas porque eu comprei essa parada aqui, rapaziada. O garfo do capiroto pra gente poder pegar aqueles caranguejos gigantes lá. E vambora equipar aqui, galera. Vamos equipar aqui porque o couro vai comer, a cobra vai fumar. Vai brotando aquele like, rapaziada. Vai brotando aquele like aí. Se esse vídeo aqui der bom, eu vou estar fazendo um vídeo desafiando todos os caranguejos do jogo aí. Tubarão até enrolou a língua aí. E vambora, galera. Vambora aqui, o couro vai comer, a cobra vai fumar. Vamos pegar aqui, galera. Não perder tempo não, rapaziada. Vamos ver no mapa aqui, ó. Caranguejo tá lá na puta que pariu, mano. Caraca, tá longe demais, mano. Eu queria saber por que o caranguejo vai pra tão longe, cara. A gente cai tão longe do caranguejo. Caraca, olha isso, moleque. Beleza, show, show de bola. Pega aí, ó, pega tudo aí. Vambora, vambora, vambora. Ih, moleque. Vambora, parceiro, vambora. Vamos utilizando o tubo até onde que dá, mano. Vamos utilizando o tubo aí até onde que dá aqui, ó. Beleza, show de bola. Vambora aí, ó, vamos de novo aí, ó. Boa, parceiro, boa. Boa. Beleza, beleza, beleza. Pega tudo aí. Vamos que vamos, galera. Vamos que vamos aqui. Eu acho que já chegamos aqui no final aqui, hein, galera. Acho que já chegamos aqui no final, vamos ver. E nada, rapaziada, nada. Vamos pegar aqui então, galera. Vamos pegar aqui, hein. Vamos pegar aqui, ó. Boa, parceiro. Aí sim, moleque. Aí demos aquela voada violenta aí, ó. E agora, passei até direto, né, galera. Passei até direto aqui, ó. Desce, tuba, desce com ódio no coração. Vambora, desce aqui, ó. Boa, isso aí, moleque, isso aí, ó. Já estamos chegando aqui, ó. Isso, pega tudo aí. Vambora, galera, é agora, parceiro. É agora que a gente vai matar esse puto, malandro. É agora que a gente vai matar esse puto aqui, ó. Beleza, show de bola, vamos lá. Pega ele aí, ó, galera, pega ele aí, ó. Ó, vamos lá, tá errando a gente, ó. Tá... acertou, galera, acertou. É, seu puto, sobe, sobe, tuba. Errou, galera, errou. Errou, vamos ver agora, vamos ver. Dá porrada. Ah, ele mete o pé, né, malandro? Ele mete o pé. Ele quer que eu fique pertinho dele, né? Pra ele pegar a gente, né? Isso aí, né, safado? Isso aí, né? Toma aí, ó. Toma na jabiraca, parceiro. Toma aí, ó. Boa. Vamos enchendo a vida aí, ó. Tá maneiro. Boa. Isso. Sobe aí, tuba. Sobe. Errou. Errou. Vamos de novo. Vamos de novo. Vai, filho. Vai. Ai. Pensei que ele ia vir, moleque. Ele ia vir. Ele ia vir. Vem, vem, vem. Vem. Errou, errou, errou. Errou, errou, errou. É agora. Caraca, ele fugiu, moleque. Vamos ficar aqui. Vamos ficar aqui. Vai. Errou, errou. É agora. Caraca. Caraca, não vai não. Toma, seu puto. Pega aí, ó. Come aí, tuba. Come aí. Ativa o poderzão pra comer, cara. Ativa o poderzão pra comer aqui, ó. Toma, seu puto. Eu nem tinha... eu nem tinha visto, galera, que ele tinha ficado assim. Caraca, o garfo é do mal, malandro. Esse garfo aqui é do mal mesmo. Olha isso, rapaziada. Nem 3 minutos. Matamos ele muito rápido, malandro. Vamos lá. Será que esse garfo aqui ajudou alguma outra coisa, cara? Será? Mas vamos lá fazer nossa gameplayzinha aqui, ó. Eita ferro, moleque. Isso aí, parceiro. Isso aí, ó. Garfo do mal, parceiro. Garfo do mal. Matamos muito fácil aí. Se vocês querem que eu destrua todos os caranguejos aí, deixa nos comentários. Vou fazer um vídeo exclusivo destruindo os caranguejos, cara. Beleza? Então vamos lá. Se eu não me engano, são 4 caranguejos, né? Deixa nos comentários aí. Quem já matou todos os caranguejos aí, deixa aí pro tubarão saber, rapaziada. Deixa porque o couro vai comer, a cobra vai fumar. Foi topzera demais, moleque. Essa brincadeira aqui foi topzera demais. Show. Já sapequei todo mundo aqui, ó. Opa. Esse setor aqui é lindo demais, né, cara? Aqui embaixo aqui, né, cara? É muito show. Vamos lá, sobe por aqui, tuba. Sobe por aqui, ó. Eu senti que com esse garfo aqui, a parada aqui tá mais insana, mano. Entendeu? Sei lá, se é impressão minha. Não sei se ele tá mais rápido, malandro. Aí, pega aí, ó. Quebra tudo, tuba. Quebra tudo aí. Vem pra cá, pega o piro tubarão aí, ó. Ih, moleque. Aqui é tudo nosso, moleque. Aqui é tudo nosso. Peguei. Caraca, cravei nele, mano. Cravei o garfo maldito. No seu Bocarra, mano. Seu Bocarra não, no papaizão, né? Vambora, tuba. Sobe aí. Sobe tudo, moleque. Sobe tudo aí, ó. Tem que descer aqui, ó. Pra sair do labirinto aqui, ó. Boa, garoto. Boa. Isso aí, ó. Sobe aí. Show. Show de bola. Rapaz. É isso aí, galera. Mais uma parada aí, ó. Finalmente compramos o garfo do capiroto, moleque. Finalmente. Isso aí, garoto. Isso aí, ó. Boa. X1 com crocodilo. X1 com... crocodilo, pega ali o leão. Ah, moleque. Faz isso com o tubarão, parceiro. Vambora, moleque. Vambora. Pega aí, ó, galera. Pega tudo aí, tem direito aí, ó. Vambora pegar a cebolinha aqui, ó.
Pega. Ah, tá. Pensei que ia pegar a cebolinha aqui, ó. Beleza, show. Show de bola. Desce aqui, Tuba. Desce aqui, porque aqui tem umas paradinhas aqui da hora aqui, hein. Eu acho que aqui tem uns peixinhos da hora aqui, hein. Vambora ali, ó. Tem um peixe zumbi, né, galera? Peixe zumbi. Já peguei ele com garfo do mal. Vambora, Tuba. Caraca, detonei o crocodilo, cara. Foi muito rápido, malandro. Aí. Que isso, moleque. Que isso, Tuba. Que maldade tu fez com ele, rapaz. Ele já tava de joelho ali, malandro. Eu fui pegar comida e não tinha visto que ele tava de joelho pro Tuba. Mas né, nós pegamos tudo aí, né, galera? Nós pegamos tudo aí, que a gente aqui é do mal mesmo, é boladão. Vamos jogar aí uma gameplayzinha aí. Vamos fazendo mais pontuação de ouro aí. Vamos fazendo mais pontuação, vamos fazendo mais ouro aí. Porque isso é importante demais pra gente, né, galera? Quando vier um próximo Pega Gemas também. Quando vier um próximo tubarão aí, a gente vai estar como? Bem equipado aqui, ó. Pegamos aí o destruidor de mundos aí. Show de bola. Pega todo mundo aí, ó. Pega o Lago Ness. Enfia o espeto no Lago Ness. Isso aí, moleque. Isso aí, ó. Não perdoa eles. Não perdoa eles. Beleza, show. Olha lá como é que a gente espeta ele. A gente espeta primeiro, moleque. Não tem não, não tem. A gente não tem pena não, moleque. Não tem pena não. Pega aí essa bombona aí. Show, show de bola. Vambora, garoto. Vambora. Vambora que a gente não tem dó nem piedade, moleque. A gente é cruel mesmo. Olha lá, essas foquinhas agora não mete bronca, né? Peguei o Godzilla ali no poder do mal, mano. Peguei o Godzilla no poder do mal aí, ó. Show, show. Pega o seu Bocarra aí, ó. Isso, moleque. A gente peguei um outro ali que eu nem vi quem foi, moleque. Geminha aí pra gente, ó. Geminha pra gente. Pega, explode todas as bombas aqui, ó, galera. Ó. Toma, seu puto. Vem. Vem com o negócio de submarino pra cima de mim pra vocês verem. Vem mesmo, vem. Vamos lá, pega aí, ó. Boa, garoto, boa. Isso aí, garoto, isso aí, ó. Suga todo mundo, suga todo mundo, Tuba. Caraca, o garfo do mal tá sinistro, malandro. Aí, o garfo do mal tá carne de pescoço, malandro. Vamos que vamos, Tuba, vamos que vamos. Pega tudo aí, moleque, pega tudo aí. Boa, parceiro. Isso aí, ó. Vamos lá. Garfo do caranguejo. Ia lá. Peguei ele, né, seu puto? Vem. Vem aqui, ó. Pega. Ó, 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 ó. Onde ele vai, galera? Onde ele vai? Onde ele vai? Cadê o avião? Pega o avião. Tá, não peguei o avião. Ah, destruí, cara. Eu destruí o avião, mano. Eu destruí o avião. Boa. Toma, né? Moleque. Caraca, esse garfo aí. Não é só por coisa não, hein, galera. Não é só pro coisa não, hein. Tá? Não é só pro crocodilo não. Crocodilo não, pro caranguejo gigante, hein, galera. Pra geral, hein, galera. Pra geral mesmo. Ele sapeca todo mundo mesmo, cara. Ele espeta legal os peixes maiores aí, submarino, essas paradas aí. Eles taca ali o ferrão, mano. Taca ali o ferrão aí, ó. Boa, garoto, boa. Bom, vamos descer aqui, ó. Vamos descer aqui, tá maneiro. Vamos lá na casinha lá, ó. Na casinha dele. Sempre ele tá aqui, mas dessa vez ele não tava não, né? Ficou com medo da gente. Correu, né? O irmão, né? A gente pega irmão também, cara. A gente não perdoa irmão não, hein? Vambora. Pega todo mundo aí embaixo aí, ó. Boa, garoto. Boa. Pega aí geral. Caraca. Trituração do mal, malandro. Papo 10. Suga todo mundo, galera. Suga todo mundo aí, ó. Show, show de bola. 10 minutinhos de alegria, galera. Vai ser 10 minutinhos de gameplay, moleque. Vamos que vamos. Ih, pega o bombom. Cadê o Ted, cara? Vamos lá pegar o Ted? Vamos lá pegar o Ted. Explode ele aí, ó. Boa. Vamos lá pegar o Ted, galera. Vamos lá pegar o Ted. Boa. Ih, malandro. Vamos lá. Sobe aí, Tuba. Sobe aí. Aqui, ó. Não, é aqui em cima, malandro. É aqui em cima. É aqui, ó. É aqui que fica o Ted, parceiro do Tuba. Vambora, moleque. Vamos, Ted, pra casa. Eu vim buscar o Ted, malandro. Boa. Suga todo mundo aí, ó. Dá pra sugar o, era pra sugar o submarino também, né, galera? Ia ser como? Da hora, mano. Da hora. Ih, já era. Numa porrada só na gaiola ali, eu já matei todo mundo, mano. Só aquele tirambaço ali, ó. Beleza, show de bola. Vamos lá, pega aí, ó. Ih! Caraca, mano. Bicho é do mal mesmo, mano. Daí. Olha como ele suga, mano. Daí. Ele suga sem dó nem piedade, mano. Sem dó nem piedade. Vambora. Pega aí, ó, de novo. Vamos, vamos. Vamos vazando daqui, né, galera? Vamos vazando daqui. Show. Isso aí, garoto. Isso aí, ó. Boa, moleque. Boa, moleque. Isso aí, ó. Opa, opa, opa. Pega. Vamos
Vamos lá, tira o poderzão aí, boladão aí. Vamos voar, galera, vamos voar. Vamos voar aqui, ó. Cai em cima do helicóptero. Boa, opa. Esse daqui a gente não consegue flutuar, né, cara? Ele cai direto, né, rapaziada? Ele cai direto aí, ó. Beleza, show de bola. Pega tudo aí, pega ele. Moleque! Sacudiu a roseira do Godzilla, malandro. Aí. Sacudiu a roseira do Godzilla. Peguei um ourinho ali pra gente ficar como? Felizão. Peguei o Lago Ness aqui, ó. Peguei o tubarão Megalodon. Não sei se é Megalodon ou tubarão branco ali. Não consegui identificar, né? Já peguei submarino. Vamos pegar aqui esses barquinhos aqui do mal aqui, ó. Pega o surfista voador. Pega o surfista voador. Pega o surfista voador. Pega o surfista voador. Não deixa não, galera. Não deixa não. Beleza. Mais essa febre de ouro aqui. A gente encerra a nossa gameplay, galera. Que o nosso objetivo era mostrar o garfo do pecado, moleque. Garfo do pecado aqui, ó. Show de bola. Vambora. Suga todo mundo aí, rapaziada. Boa, garoto. Boa. É isso aí, moleque, é isso aí, ó. Boa, rapaziada, acabou aqui. Então, rapaziada, eu queria estar mostrando pra vocês aqui como é que é a parada aqui. Eu espero que vocês tenham gostado aí. Vamos ver como é que ficou a brincadeira aqui, ó. Olha, rapaz, fizemos 100 milhões de pontos aí, ó. 17k de ouro. Na verdade, 18.700, rapaziada, objetos de bônus. Ó, de 7 nós pegamos 15, 5% de equipamento aí. Show de bola. Então, rapaziada, vai botando aquele like, tamo junto, abração. Fui.